E aí, moçada, ó. Pegando aqui na casa do Zoinho, mais um dia de pega de gado hoje. Já tá aqui embarcando medalha. Bom dia, Zói. Bom dia, ué. Será que pega trem hoje? Vontade, né? Vontade é grande. E aí, Matão? Será que pega hoje trem? Pô! Bom dia, pô. Bom dia. Tá todo nos panos, hein, bicho? E aí, Pi? Você tá bom, Pi? Eu tô na luta aqui, meu filho. É, né? É, tô aqui. Mais um dia de pega, hein? É. Cadê a reserva? Pega? Pega. As parcerias fechadas aqui. Parceria hoje é fechada. Vamos embora, vamos embora. Nós vamos agora. Pra onde nós vamos, Zói, hoje? O que é isso? Hoje nós vamos pra... juntinho de São Miguel. Perto de São Miguel, ali depois de, de Caldeirão... Não, antes de Caldeirão Grande ali, antes, né? Antes de Caldeirão Grande. Pronto. Cuidado, corre lá. É mais a turma do Gibão hoje? Turma do Gibão. Estamos show. Pronto e show, misturado. Show de bola. Vamos embora. Chama com X. Aê, moçada. Já pegamos uma estrada aqui. Vamos na BR-300 ou BR-407, né, Matar? 407. Ali na frente vai seu Zoinho, vai o Pio, vai o Xambu. Vamos em busca do gado que tá perdido lá na mata do nosso amigo Zé Carlos, a turma do Gibão. Olha o chofé aí, a cara do chofé. Chama. Vamos embora, vamos embora. Aí, galera, aqui tá agora. Tá agora aqui no quilômetro 30. Olha o Zoinho todo encorado no meio da rua pra ir. Como é que tá um vaqueiro desmantelado desse, bicho? Tu já viu, Pio, uma situação dessa? Rapaz, como é que fala? Olha isso, olha pra quem. Ó, Matal, como é que tá um vaqueiro desse no meio da rua, todo encorado assim? Já viu como é que fala? É, Zoinho? Foi tu, velho! Ai, negão do cabrão, cadê? Aí, galera, aqui a gente tá agora ni... Qual é o nome aqui, Zoinho? Quilômetro 30 é o nome mesmo? Vila... Vila Aparecida, é? Vila Cardoso. Vila Cardoso, nós tá aqui agora. Estamos indo em busca de, dos vaqueiros para nós ir pegar o boi. Chama. Cavalo bom e tua sela vaqueira. Hoje nós corre com gado, nós vamos quebrar madeira. Oh. Eu quero fazer uma festinha para você. Tem dois gados lá, tem? Tem. Vamos aqui, quem pega novo você? Bora. Tá valendo? Tá. Cadê o dinheiro? Tu tá liso. Quem tá liso? Você. Só quem tem dinheiro é você. Você tá liso. Ele ofereceu, você não você quer é jogar. Liso, você é liso. Ele ofereceu um gado assim. Ele ofereceu um gado essa semana, você veio dizer que era de liso. Tá tendo mulher, tem também, tá esperando, Titi. Só tem fumo. Tá, ué. Aí, galera, já chegamos aqui no local da pega. Vai putar nos panos hoje, ó, bicho. Tô te entendendo não, pô, esses panos de mato. Medalha já tá no ponto. O vaqueiro já veio encorado, foi de lá de casa mesmo. Hoje ele não quis botar couro no mato, não. Já veio, foi pronto, né, Zói? Foi. É pra quando chegar já tá na boca da caatinga, já pronto. Tá pronto. Vai trabalhar, vai se aprontar, vai. É, tem que vir pronto, não é? É verdade. Dá quantos quilômetros? É 2 quilômetros. Quase por dentro ali, pertinho. Ah, é perto. Pertinho, pertinho, né? Bora. Bora chegando pra cá, pô. Pro acampamento aqui dos vaqueiros. E a galera tá acampada por aqui. Casa aqui é do senhor, senhor? Aê. Tá recebendo os vaqueiros aqui, não é isso? É verdade. Aqui é uma lida boa. Sadia. Tudo amigo, né, senhor? Qual é o nome do senhor? Domingos, mas seu apelido é Pipio. Pipio, pronto, pronto. Aí é tudo amigo aí, tudo parceiro. Tudo gado. Opa! Tudo fio. Aqui a turma do Gibão já tá a metade por aqui reunida, ainda falta mais uma galera. Tem uns vindo ali, que passou por uns ali. Cadê Zé Vaqueiro? Tá por aqui, não? Aqui, Zé Vaqueiro. E aí, Zé Vaqueiro, como é que vai? Tudo bem, tá tudo. Será que pega hoje? Pega, Deus querendo, hoje é... Hoje não... LV. Hoje, LV. Não, LV. Hoje não, fala, não falha não, né? E aí, meu compadre, como é que tá? Aí é o encontro da dupla aí, ó. Zoinho e Zé Carlos. Bom dia, gente.
E aqui é fã de Wesley Eagle, aí todo mundo curtindo aqui a live do Wesley Eagle na caixinha aqui, ó. Hoje eu só vejo remédio sem poder mais engolir. Hoje eu só vejo remédio sem poder mais engolir. Chama com X que tem mais capítulo. Vamos aguardando, vamos aguardando. Ô, Zóio. Oi. Você tem que cortar cortando esses caras aí, esses caras lhe chamando de mentiroso. Você tem que ir cortando. Mas você tem que ir cortando, porque quando eu falo você acha ruim. Agora quando os outros falam. Quando os outros falam. Filha da puta desse vem atrás de mentira, rapaz. Despede, rapaz. Vagabundo desse vem atrás de mentira. Conta ele da vaquejada ontem, o tamanho dos boi. Tu viu ontem, não assistiram, não? Ainda não, não saiu ainda não. Ontem ainda foi um boi ali. Era pequeno, os boi. Um boi com 28 arroba, 40 arroba. E deitemos tudo no chão. Eu ganhei o quê, ué? Ganhou dois troféus. Ganhei dois troféus, tirei o primeiro lugar. Foi, tirou o primeiro lugar. Um na bunda, outro... Na bunda de teu irmão, filho de uma égua. Corno da pé. Corno da orelha lascada. Não, não tinha um cara de corno não, pô. Não o quê, rapaz? Oxe, tu é doido. Você não vem me tirando esse vagabundo. E o outro da mentirona acabando o mundo. Como é? A mentirona acabando o mundo, a mentira do Zóio. Não, ele não, diz que tem raiva de quemento, né, Zóio? É. Não gosta não, não? Tu não gosta de mentir, não mente pra ninguém. Não. Padrinho, não, pai? Nós não aprendemos essas coisas. Nós não. Semana passada eu vi você brigando mais ele no curral, você tá dando um curral. Por que você faz isso com essa macriação? Porque ele me inferna. É. Ninguém aguenta ser infernado. O curral passava por debaixo do varão e ele quer estar... Ah, Pio, nem você aguenta ser infernado, veja lá eu que sou mais novo do que você. Ninguém aguenta se ver infernado, não é, filho? Infernado o quê, rapaz? Quer dizer que o povo faz as perguntas? Casa me infernar. Quer dizer que o povo manda fazer as perguntas pra tu? Tu lembra daquele negócio da pergunta do cara, que o cara fez, aí depois tu achou ruim? Do tifo. Tifo? Tifo. Quantos tifo deu? Fudeu sua irmã, aquela quenga da pele. Ô, oh, rapaz, minha irmã não tem nada a ver com essa história, não. Aquela quenga da orelha baixa. Tu é bom de conta, ele é. Ô, Zói. Você é bom de conta? Sou. De cabeça. Conta de cabeça. 50 bananas. Com mais. 26. E mais 25 bananas, dá quantas bananas? Meu amigo, segura um pouco aí. Não entendi. 50 bananas. Toma um droguinho. Grupo Select, 50 bananas, com mais 26 bananas e com mais 25 bananas, dá quantas bananas? Cada que sempre que eu preciso está... 200? Era pra mim que eu acertou não? Não. Pra traduzir aqui, pra poder não ficar muito, muito difícil de entender. 51 banana mais 50, mais 50, dá quanto? Quero nascer boi branco. 51 banana? Se arrombou agora aí, tá, amigo? O Matalho acabou, então só eu. O Matalho da banana é tua mãe, filho de uma época. Mas ele dá um tapa ainda pra você. É, rapaz, é valendo demais, né, seu? É, velho, tô sentando numa banana, tá bom. Eu fui fazer a conta, que minha conta é você fazer. Ah, você agora fez uma conta boa. Não, o senhor não prestou atenção pra mim. O senhor não me falou nada, mano. Eu aqui, aqui nas perneiras. O senhor também é demais. Eu falei aqui, eu dei um toque. O senhor falou o quê? Que porra? Eu falei, pergunta mesmo aí. O senhor não falou, não? Falei. Falou depois que eu dei um toque. Falou depois que ele sentou. Foi, a verdade foi essa. Falou depois que ele sentou na banana. Foi. Eu não tenho caixa pra banana, não. Pô, galera, aqui é a concentração da Vaquerama. Enquanto a gente tá concentrado esperando a outra turma chegar pra ir pro mato, aí nós vai juntando as prosas de Zóinho. Zóinho agora se arrombou, sentou numa banana. Fala, meu povo. É pra fazer o que com esse vídeo aí, Zóinho? Aí tem que dar lá, se inscrever e meter o dedo como que tá com a peste. É. Pronto, chama. Meteu o dedo. Chama. Aí, moçada, ó, a concentração aqui. A Vaquerama tá saindo agora. Tá saindo agora pro mato. Todo mundo já preparado aqui. Aí galera, ó, tô saindo agora pro mato. Olha o zoinho aí. Olha o vaqueiro aqui vestindo o gibão. Vamos pra boca do mato agora, ver se nós pegamos um trem. Vai, zoinho, corre. Ei, não vai não, Zé. Pra pegar aqui, não vai não. Pega,
Pega a luva do homem aí, que a luva do homem caiu. Ajuda o vaqueiro, ajuda o vaqueiro. Chama. Vamos pro mato, vamos pro mato. Aí, moçada, vaqueirão já tá chegando aqui na entrada do mato aqui. Daqui a pouquinho vai botar cavalo de boi. Boi no rio que pintar no, na frente. Aí a vaqueirama tudo reunida. Isso é uma coisa boa, meu povo. Pega hoje tem cachorro, viu, meu povo? Hoje o negócio é diferente.